Pelo menos matei um na mina. Matei um na mina, eu vou matar outro. Vai chegar outro tontão ali pensando que não tem mina. Vai, pode subir, né, Tontão? Pode ter matado eu, mas eu não consigo subir lá, velho. A hora que eu subir lá, vai ter uma mina te esperando. Aí vai ser bem engraçado. É engraçado que vai ter uma mina esperando. Nem sabe que tem uma mina esperando. Não faz ideia. Eu planejei. Pode matar de novo, mas você não vai subir, não adianta. Não adianta. Vou matar eu aí tantas vezes que quiser. Agora ele conseguiu subir. Agora vai ficar interessante. Agora todo mundo querendo tirar o posto dele ali. Isso, sobe lá, sobe lá. Importante o que mais tempo. Lalalala. Ai, acabei com a minha oportunidade, né? Eu acabei com ela. Viu aqui? Viu, mas tá fazendo tempo dele ali. Isso, mata aí pra nós. Poxa. Agora se eu sair ali de baixo, eu vou estar com a sniper na sua cabeça.
morri. Mas tá empolgante, você que tá empolgante. Ninguém que tá querendo ser de outro ano ali. Mas tá querendo ser de outro ano de rei. Adianta um minuto pra acabar, velho. Os homens favorizou vocês. Os homens tá com pouco tempo. Vou tomar uma na base aqui. Fica bem tranquilo. O rei é quem eu, mano. Destes. Entendeste quem que é o rei da bagaça? Quem ganhou foi o tio Bill. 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 Quem ganhou foi o tio Bill, rapaziada. Ai, Valário. Quem ganhou foi o tio Bill, rapaziada. Eles tentar, mas quem foi o triunfante foi eu. Vai daí, Leão, vai aí. Vai daí, Leão. Vai daí. Fica balançando o rabo aí que eu tiro de robô fio do videogame aí e eu desligo o videogame. Isso aí, gente! Eu ganhei! Eu ganhei! Ganhei ainda. Ainda fugi com estilo ainda.